A paz do Senhor Jesus, seja muito bem-vindo a mais uma edição do seu programa Abrindo a Bíblia. Que maravilha estar aqui com você novamente. Que bênção saber que nós iremos abrir a palavra do Senhor e essa palavra vai mexer com as nossas estruturas, essa palavra vai nos orientar, vai nos fortalecer, vai nos alimentar. O meu coração está com muitas expectativas. Eu já quero adiantar para você o tema do programa de hoje. Vamos estudar a respeito de como vencer o medo. Você tem medo? Ter medo até certo ponto é normal, mas se você tem muito medo, aquele medo que te prejudica, que te paralisa, que te impede de aproveitar oportunidades, que te impede de crescer, que te impede de viver os sonhos de Deus, eu quero dizer para você que a palavra do Senhor vai nos ensinar, vai nos trazer antídotos para a gente combater esse medo, a gente vencer esse medo. Amém? Eu sou a pastora Daniele Gama, estou muito feliz de estar aqui. Eu estou substituindo a nossa querida pastora Raquel Santos, ela que é a líder desse ministério e também a apresentadora titular desse programa tão abençoado, programa Abrindo a Bíblia, que vai ao ar no oferecimento da Igreja Evangélica, a Assembleia de Deus do Amazonas, a nossa vermelhinha rumo ao centenário. Eu aproveito aqui para mais uma vez saudar a todos os assembleianos, em especial a nossa presidência, em especial o nosso pastor Jonatas Câmara, juntamente com a nossa pastora Ana Lúcia, toda a sua família, essa família que o Senhor tem levantado aqui no norte do país, aqui no estado do Amazonas, para nos abençoar, para ser a nossa cobertura espiritual. E mando também um beijo carinhoso, um abraço carinhoso a todos os pastores de área, a todos os dirigentes, a todos os líderes da nossa igreja, a todos os pastores que coordenam a nossa igreja no interior do estado do Amazonas. Que Deus abençoe vocês poderosamente. A você que é de outra denominação, ou você que não frequenta nenhuma denominação, não tem problema, seja muito bem-vindo ao programa. É uma alegria, uma satisfação muito grande saber que você está aí do outro lado. O programa ele também vai ao ar no oferecimento da Faculdade Boas Novas, a faculdade mais top do Brasil, gente! E você que mora aqui em Manaus, aproveita, querido, usufrui dessa bênção. Vai chegar o dia que muitas pessoas vão vir para Manaus para poder estudar aqui na nossa faculdade. Nós que conhecemos, nós que estudamos na Faculdade Boas Novas, sabemos da excelência do trabalho que é realizado ali. Eu sou testemunha disso. Então eu quero te incentivar, você que mora em Manaus, aproveita, para de ficar pensando em crise, para de ficar olhando para coisas que te limitam. Olha para o Senhor, aumenta a tua fé, coloca a tua fé em ação e entre em contato. Está aí o telefone, está aí o site, procura e coloca isso aí nas mãos do Senhor. Eu tenho certeza que Deus vai abrir uma porta para você. Existem promoções, existe aí uma bolsa centenária maravilhosa, ok? E você pode aproveitar essas oportunidades e investir em você, na sua qualificação, no seu crescimento, ok? O programa ele também vai ao ar no oferecimento do IEBN, o Instituto de Educação Boas Novas, uma escola fantástica, abençoadíssima, com uma equipe de profissionais muito qualificados. E eu quero te convidar a fazer uma visita e já reservar a vaga do teu filho para o próximo ano letivo, ok? Vai lá, conhece. Entende ali o processo pedagógico da escola, eu tenho certeza que você vai gostar. E leva teu filho também para conhecer, que eu tenho certeza que ele vai gostar muito de estar ali, tá bom? O programa também vai ao ar com o apoio da pastora Nelly Modas, ela que veste a pastora Raquel, que veste o Abrindo a Bíblia, tem nos abençoado e tem semeado no reino de Deus através desse ministério tão abençoador, ok? Eu quero desde já agradecer muito a sua companhia e lhe pedir. Nós vamos chamar o intervalo agora, mas eu quero pedir a você que divulgue nas suas redes sociais, nos seus grupos de WhatsApp. O programa está no ar, nós estamos ao vivo nesse momento e nós vamos falar sobre o tema Como Vencer o Medo. A Bíblia nos ensina isso, a Bíblia traz informações, orientações. Você não precisa viver debaixo do jugo e da servidão do medo. Ok? O Senhor Jesus não nos criou para isso. Medo, até certo ponto, ele é aceitável, ele é até um mecanismo de defesa. Mas você que tem permitido, que o medo tem vindo como um pavor, como um terror na sua vida, te paralisando, te impedindo de viver, te impedindo de ser feliz, te impedindo de crescer. Querido, em nome de Jesus, eu creio e eu libero essa palavra sobre a tua vida hoje. Hoje, essa malignidade termina na tua vida. Se você abrir o seu coração e se você se dispuser em crer nessa palavra. Amém? Vamos para o intervalo rapidinho, voltamos já já com esse estudo maravilhoso e abençoador.
bem? Estamos de volta com o seu programa Abrindo a Bíblia. É muito bom estar aqui. É muito bom. Gente, é muito bom mesmo, porque a gente recebe. Eu sempre fico feliz de fazer o programa, porque eu recebo muito. Eu sei que você recebe também. E a gente fica muito feliz quando recebe o seu feedback, quando a gente recebe o seu testemunho do quanto você tem sido abençoado, fortalecido através desse programa. Com certeza, para a pastora Raquel, isso é uma alegria muito grande. Para mim também, isso é uma alegria muito grande. E hoje nós vamos falar sobre um tema que tem afligido muitas pessoas. Todos nós, em algum momento da nossa vida, em alguns momentos da nossa vida, já sofremos, já fomos afligidos também por conta do medo. É ou não é? Quantas vezes nós perdemos oportunidades, quantas vezes nós perdemos de crescer, de aprender mais, de viver coisas novas, de aceitar desafios, de aceitar as oportunidades, de entrar por portas que Deus nos abre por conta do medo, E o medo, ele tem afligido milhares de pessoas, Hoje em dia a gente ouve muito falar sobre questão de síndrome do pânico, de transtornos psicológicos, de pessoas que não querem sair de casa, de pessoas que ficam ali, às vezes não querem nem sair do quarto, por conta de um medo, de um pavor noturno. E hoje nós vamos estudar a palavra de Deus e eu tenho certeza que Deus vai falar comigo e com você. Talvez você diga assim: pastora, graças a Deus eu estou ótima, maravilha. Mas eu te convido a ficar também, porque essa palavra ela é um antídoto, Se você já está bem, vai ficar mais fortalecido ainda. E se você não está bem, eu creio que essa palavra vai fazer efeito na tua vida, vai fazer efeito na tua mente, no teu coração. E se você quiser, já põe a mão na tua cabeça, assim: Senhor, que essa palavra entre na minha mente, entre no meu coração, eu abro a minha mente, eu abro o meu coração, para que a palavra de Deus me transforme. Essa é a minha oração, que essa seja a tua oração também. Nós precisamos não apenas conhecer a palavra de Deus, mas permitir que essa palavra nos mude, nos transforme, porque senão não vale a pena a gente conhecer a palavra. Só vale a pena quando a gente se permite ser transformado por ela, ser confrontado por ela, ser fortalecido por ela. Isso sim faz total diferença na nossa vida, tá bom? Já pegou aí sua Bíblia, papel, caneta, lápis, qualquer coisa que você possa escrever, aquilo que o Espírito Santo for falando ao teu coração, tá bom? Tema de hoje: como vencer o medo. E o texto base está no livro de 2 Timóteo, no capítulo 1, versículo 7, que diz assim: porque Deus não nos tem dado espírito de covardia, mas de poder, de amor e de moderação. Em outras versões, a palavra diz assim: porque Deus não nos deu espírito de temor, espírito de medo. Esse medo que às vezes a gente sente, esse pavor, esse terror que às vezes a gente sente, não é algo dado por Deus. Porque Deus não nos deu espírito de temor, espírito de covardia, espírito de medo. Mas, pelo contrário, Ele nos deu de fortaleza, de força, de amor e de moderação. E nessa versão aqui da minha Bíblia, Ele nos deu poder, o espírito de poder ou de fortaleza, de amor e de moderação. Ser moderado, ser tranquilo, não ser exagerado, nem para um lado nem para o outro, mas ser moderado. Olha que coisa tremenda. Querida, a primeira coisa para guardar a nossa mente é a gente saber disso aqui. Que se existe esse medo, ele vem de algum lugar, mas que não é, ele não procede de Deus. Você já parou para pensar sobre isso? Você que está vivendo hoje uma situação como essa. Esse medo vem de algum lugar. Ele vem de alguma circunstância. Mas esse medo, ele não pode ser tratado. Você não pode conviver com esse medo como algo normal, como algo comum, como algo que é desse jeito mesmo. Às vezes tem pessoas que fazem assim, Convivem ali debaixo daquele jugo, debaixo daquela servidão, e já acham até que é uma coisa normal. Não é normal, não vem de Deus. Porque o espírito que Deus nos deu é um espírito de poder, de fortaleza, de amor e de moderação. Ok? Vamos lá, que o medo tem sido causa de muitas doenças psicossomáticas e tem levado muitas pessoas à ruína também.
Se não houver a cura, pode ser transformado em fobia ou até mesmo em loucura. Então é algo que quando ele está no início, ele já precisa ser combatido, ele já precisa ser dominado. O medo sempre vem, gente, nós sempre temos medo, né? Medo às vezes de pregar, você que prega sempre. É, eu prego com uma certa frequência, mas sempre dá aquele frio na barriga. Eu trabalho com comunicação há 24 anos da minha vida, né? Mais da metade da minha vida, eu tenho 40 anos, há 24 eu trabalho com comunicação, mas ainda assim, dá aquela expectativa, aquele frio na barriga, né? Eu canto na igreja, mas a gente sente isso, né? A gente sempre, tem sempre alguma coisa que a gente vai sentir aquele friozinho na barriga, isso é normal, né? Então você precisa perceber, é quando ele sai da normalidade, quando ele começa a te prejudicar, quando ele começa a se tornar uma fobia, quando ele começa a se tornar um transtorno. Eu fui aqui buscar o conceito do medo. Bora lá descobrir o que é essa coisa que a gente sente, né? Mas é sempre bom a gente conceituar, entender de fato o que significa essa palavra. Antes do conceito, nem tudo é espiritual. Existem casos que devemos procurar ajuda especializada, ok? Eu quero deixar claro isso porque Deus deu sabedoria para o homem, queridos, e nós não podemos negar isso, isso é uma grande bênção, né? Então, assim, se você já tem sofrido com isso, com essa questão do medo, há tempos, você já orou, você já jejuou, você já foi para a igreja, a situação não melhorou, procure ajuda, isso não vai desmerecer o agir de Deus na sua vida de jeito nenhum. Deus usa o homem também, Deus usa a medicina, foi para isso que ele deu sabedoria aos homens, né? Para que essa sabedoria seja utilizada, entendeu? Então, assim, se você está sofrendo com isso e a oração ainda não resolveu, procure ajuda especializada. Que ajuda especializada, pastor? Embora seja bem claro, procure um psicólogo, sim, por que não? Procure um psiquiatra, sim, por que não? Procure. São pessoas ali que dedicam as suas vidas a pesquisar esse assunto, não é? A tratar desse assunto, a estudar sobre esse assunto, e certamente vão ser canal de Deus para te ajudar, para ser bênção na tua vida. Amém? Isso aí é um primeiro ponto. Vamos lá então agora para o conceito. Medo é um estado emocional que surge em resposta à consciência perante uma situação eventual de perigo. A ideia de que algo ou alguma coisa possa ameaçar a segurança ou a vida de alguém faz com que o cérebro ative involuntariamente uma série de compostos químicos que provocam reações que caracterizam o medo. Essa questão da química que tem dentro do nosso corpo, né? O nosso corpo, querido, é como uma farmácia. É cheio de química, cheio. Química para sentir medo, química para sentir amor, química para sentir adrenalina, química para sentir tristeza, tem química para tudo, né? E quando a pessoa se sente ameaçada por alguma situação, às vezes ouve um barulho, né? Você está em casa e você ouve um barulho no quintal, aí ativa o cérebro, ativa uma parte do cérebro que ativa o medo, né? Cadê aqui? Compostos químicos que provocam reações caracterizam o medo como aumento do batimento cardíaco, aceleração da respiração e a contração muscular. A pessoa fica tensa ali, né? Fica nervosa com aquela situação. Mas existem vários tipos de medo, né? Tem pessoas que têm medo de barata, medo de rato, medo do escuro, medo de morrer, medo de ficar velho, enfim, medo de perder o emprego, medo de fracassar no casamento, medo dos filhos não darem certo na vida, medo do ridículo, né? Medo do ridículo, medo de se expor, né? Ah, não vou lá na frente não, porque o que vão pensar de medo do que as pessoas vão pensar de você. Existem vários tipos de medo. E nós precisamos, sabe, falar sobre esse assunto sim. Falar sobre esse assunto, estudar sobre esse assunto, pesquisar, não só na palavra, mas também na palavra, que é o que nós vamos fazer hoje, abrir a palavra de Deus e ver o que a palavra de Deus fala a respeito disso, que orientação ela traz para a gente. Mas não apenas isso, o que na área secular também se fala sobre isso,
Né? Precisamos falar sobre os nossos medos. Falar com quem, pastora? Falar com Deus. Quando você ora, você apresenta esse sentimento, essa insegurança, você apresenta para o Senhor quando você ora? Senhor, estou sentindo pavor dessa situação. Senhor, tenho medo de barata que tem gente que desmaia, chega a desmaiar se vê uma barata. A barata é um negocinho desse tamanho, que com a sandália a gente resolve o problema. Né? Não desmerecendo, porque eu sei que quem sente isso daí é algo que precisa ser trabalhado mesmo. Né? Mas você fala com Deus a respeito do teu medo? Se não fala, precisa começar a falar. Né? Falar com o teu líder. Né? Se o medo é uma coisa que te incomoda, porque como eu falei, todos nós sentimos medo. Mas enquanto ele é uma coisa natural, enquanto ele é uma coisa que a gente vai vencendo, amém, a gente vai levando. Mas se ele está te prejudicando, querido, se ele está te paralisando, aí você precisa de ajuda, você precisa falar sobre essa situação, ok? O medo, ele não existia no ser humano quando Deus o criou. Eu achei interessante quando eu estava fazendo essa ministração, pesquisando sobre isso, eu nunca tinha parado para pensar sobre isso. Que quando Deus criou Adão e Eva, não existia medo. Eles viviam tranquilos. Gente, deve ser maravilhoso, né? Não sentir medo. Sentir paz, sentir segurança. Dessa forma era que acontecia. O medo foi um sentimento que surgiu quando o homem pecou. Lá em Gênesis, no capítulo 3, mostra a primeira declaração do medo. Quando Adão disse para Deus assim, todas as tardes, né, o Senhor ia visitar Adão, e naquele dia que eles pecaram, o Senhor procurou, né, Adão, onde é que você está? Ele estava escondido. E aí Adão disse para Deus, Senhor, eu ouvi a tua voz, eu tive medo e eu me escondi. Então, na Bíblia Sagrada, essa é a primeira vez que é falado, que é abordado esse tema, né? Antes do pecado não existia medo. Após o pecado, em seguida ao pecado, surgiu esse sentimento que é um sentimento tão ruim, né? Que aperta o nosso coração, que dá um frio na barriga, que deixa a gente tenso, que deixa a gente mal. E a pessoa com medo, ela não consegue fazer o que ela precisa fazer corretamente. É ou não é? Prejudica e... enfim. Mas o medo, como eu falei, é algo que acontece com todo mundo. É algo que a Bíblia fala e a Bíblia mostra muitas pessoas, muitos personagens bíblicos que passaram por situações de medo também. Olha só, que eu vou te dar só três exemplos e a gente tem que correr. Alguns dos nossos pais na fé também tiveram medo. Em Gênesis, no capítulo 31, fala a respeito de Jacó e Labão. Né? Então disse Jacó a Labão, eu fiquei com medo porque pensei que o Senhor ia tirar suas duas filhas à força. Né, uma situação que ele viveu ali com Labão, né, tinha casado com duas filhas de Labão e teve um momento aqui que ele falou, olha, fiquei com medo. Né? Então não pensa que você é pior do que alguém porque você sente medo, porque isso acontece com grandes homens, aconteceu com grandes homens da Bíblia. Olha outro exemplo aqui, 1 Reis 19, Elias se escondeu em uma caverna com medo de Jezabel. E olha o detalhe, quando isso aconteceu, pouco tempo antes, ele tinha enfrentado 400 profetas de Baal, 400 homens, 400 magos, bruxos que estavam ali, que serviam a Baal. Ele foi lá com fé, com coragem, não é? E até bagunçou com os profetas, né? Porque os profetas estavam orando para cair fogo do céu. Ele disse, olha, ora mais alto, acho que o teu Deus está dormindo. Ainda brincou um pouco, né? Ainda zombou um pouco da cara deles. E a gente sabe o fim dessa história, né? Que Deus honrou a fé do seu servo, Elias, né? E mandou fogo do céu. O fogo consumiu o altar, consumiu a água, consumiu a lenha, consumiu tudo que tinha ali. E ele saiu dali vitorioso e o povo de Israel dando glória a Deus, né? E o povo ali, os profetas tiveram que baixar a cabeça e reconhecer que o Deus de Israel era o Deus verdadeiro. E passando esse episódio de tanta coragem, em seguida ele foi para uma caverna, se escondeu, saiu ali da cidade, se escondeu por causa de uma mulher, com medo de uma mulher. Então, se você está passando por medo, Jacó também sentiu, Elias também sentiu, um medo pavoroso. No caso de Elias aqui foi um pavor, porque ele caiu fora, né? E o último exemplo que eu tenho para dar para você aqui é em Mateus 14.
quando Pedro, andando sobre as águas, ele teve medo e ele começou a afundar. Lembra desse episódio? Né? Primeiro, os discípulos todos ficaram apavorados. Quando viram alguém caminhando sobre as águas, é o fantasma, e era Jesus. E quando Jesus chegou lá perto, né, Pedro, afoito do jeito que ele era, Senhor, se é tu mesmo, manda eu ir aí contigo. E o Senhor disse, ah, vem. E aí, enquanto ele olhou para o Senhor, ele pisou. Quando ele olhou que ele estava pisando sobre as águas, aí ele começou a ter medo, né, sentindo o vento, as ondas. E a Bíblia diz que quando ele começou a sentir medo, ele começou a afundar. Portanto, aqui só tem três, mas a Bíblia é recheada. Se você estudar a Palavra de Deus, você vai ver, né, o quanto que pessoas que foram tão usadas pelo Senhor também tiveram seus momentos e sentiram medo. Isso é algo comum. Só não pode ser algo aceitável quando começa a nos prejudicar, ok? Porque o medo destrói, o medo mata. É algo muito comum no ser humano e a Bíblia traz vários exemplos como esse que eu acabei de dizer para você. Mas vamos ao ponto, não é? Como que nós podemos vencer o medo? E o primeiro tópico dessa pergunta, desse estudo é: conheça os antídotos que podem combater o medo. Anote aí, 1 Coríntios 1:13. Diz assim: 1 Coríntios 1:13, ele fala sobre a questão do amor, né? Como é o amor? O amor tudo crê, tudo suporta, o amor não procura seus próprios interesses e tal e tal. Ele vai falando as características de como é o amor. E aí no versículo 13 diz assim: agora, pois, permanecem a fé, a esperança e o amor, mas o maior destes é o amor. E eu quero falar com você rapidinho sobre isso aqui. Fé, esperança e amor são antídotos para combater o medo. Fé, diga comigo aí, fé, esperança e amor. Olha só, quando a fé começa a diminuir ou mesmo a faltar, o medo começa a crescer, é algo instantâneo. Se a fé cresce, o medo diminui. Se a fé diminui, o medo cresce. Eu acabei de dar um exemplo de Pedro. Pedro estava cheio de fé, né? Senhor, se é tu, manda eu ir contigo. E aí Jesus disse, então vem. E ele, enquanto ele estava confiando em Jesus, olhando para Jesus, ele pisou e ele começou a andar. Quando ele passou a sentir medo, a olhar para a circunstância, meu Deus, e o vento, esse vento e essas ondas, e eu tô doido, eu tô pisando na água. Aí o que que aconteceu? Ele começou a afundar. Então, pensa bem, como é que está a sua fé? Como é que está a sua confiança? À medida que a fé aumenta, o medo tem que bater em retirada. O medo tem que recuar, porque não dá para ter as duas coisas ao mesmo tempo. Não dá. Olha só que maravilha. A dúvida mata a fé. A fé e a falta de fé dá lugar ao medo. Mas a fé, ela gera certeza. E o medo, ao contrário, ele gera dúvida. Quando você tem fé, você tem certeza. É ou não é? Mas quando você tem medo, você tem dúvida. E medo e dúvida caminham juntos. Então, eu vou precisar chamar um intervalo agora e você vai nesse intervalo pensar, né? Como é que está a tua fé? Como é que está a tua confiança no Senhor? Como é que está a tua fé nessa palavra aqui que a gente lê, né? Que promete tantas bênçãos, tantas vitórias. Se existe uma garantia de vitória, por que tanto medo? Por que tanto pavor? Pense nisso. Eu vou para o intervalo rapidinho, a gente volta já já, dando continuidade a esse estudo maravilhoso. Intervalo, eu volto já. Bem, já estamos de volta com o seu programa Abrindo a Bíblia. A postagem do programa já está na página do Facebook. Eu quero te convidar para curtir, deixar ali o seu pedido de oração, tá bom? A nossa fanpage é Abrindo a Bíblia. Você vai ali,
curte a página, compartilha com seus amigos. E falando de Facebook, eu quero te convidar também para curtir a minha página pessoal, Daniele Gama, oficial ali no Facebook, tá bom? Curta, compartilha ali, eu procuro postar coisas que possam te edificar, te inspirar e ser bênção para a sua vida, né? E para a vida dos seus amigos também, se você compartilhar o conteúdo, tá bom? Faz uma visita e que Deus te abençoe grandemente. Nós estamos falando no programa de hoje sobre como vencer o medo e estamos ainda no primeiro tópico, vamos dar uma corridinha, tá bom? O primeiro tópico é: conheça os antídotos que podem combater o medo. Que antídotos são esses? Está escrito em 1 Coríntios 1:13, fé, esperança e amor. Falamos a respeito da fé, o quanto a fé é importante. Enquanto a fé está aqui em cima, o medo está aqui embaixo. Se a tua fé diminuir, o medo vai crescer. Então não permita que isso aconteça, ok? Quer ser curado do medo? Então comece a dar lugar à fé em seu coração, ok? E fé precisa ter obras. Ok? Como é que eu vou aumentar a minha fé, pastora? Né? A Bíblia fala em Romanos 10, versículo 7, a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus. A fé vem pelo conhecimento da palavra de Deus. Ok? O primeiro versículo, né, que é o texto básico dessa ministração. Deus não me deu um espírito de temor, Deus não me deu um espírito de medo, Deus não me deu um espírito de covardia. Então, assim, quando eu tenho a consciência disso, eu já começo a me posicionar, não. Então, assim, se esse medo está me aperreando, me atribulando e me incomodando, eu preciso já me levantar e fazer alguma coisa. Amém? Não posso aceitar passivamente essa situação. Ok? Então, assim, eu vou orar, eu vou estudar a palavra, não é? A fé vem pelo ouvir a palavra de Deus, eu vou buscar isso para mim, não é? Então, é uma forma já de você começar a vencer essa situação, buscando o conhecimento da palavra de Deus, tendo consciência do que a Bíblia fala a esse respeito. O segundo antídoto, cadê? Aqui fala a respeito do amor, né? 1 João 4,18, no amor não há medo, onde há amor o medo não se manifesta, né? O amor lança fora todo medo. E é interessante, eu tive uma aula de neurociência e o professor estava explicando as partes do cérebro, né? Eu não me lembro os nomes técnicos, mas eu lembro uma coisa que me chamou muita atenção. A parte do nosso cérebro onde ativa o medo, ela é desativada quando uma outra parte do cérebro ativa o amor, né? Quando a gente sente o amor, é uma outra partezinha do cérebro. Quando o amor ele é ativado, ele automaticamente neutraliza e desativa a parte que ativa o medo. Então, quer ter uma vida livre do medo? Comece a amar. Comece a amar. Amar a Deus e amar as pessoas também. Tem gente que pensa que é possível amar a Deus sem amar as pessoas, né? Eu estou falando isso justamente porque tem pessoas que dizem assim: ah, não, eu estou bem com Deus. Está de mal com meio mundo e acha que está bem com Deus. Querido, não está. Se você está de mal com a sua mãe, com o seu pai, está de mal com o seu filho, está de mal com o seu marido, com a sua esposa, você não está bem com Deus. Não tem como. Deus não aceita nem o teu dinheiro, quiçá a tua vida, quiçá a tua oração. Entendeu? Então, assim, precisamos ser práticos e entender a palavra, né? Então, coloca esse antídoto para dentro de ti. Coloca amor na tua vida. Ah, pastora, eu não sinto amor. Comece a sentir, comece a amar na prática. Comece a exercitar. É como um músculo. O amor não é uma coisa que a gente já nasce com isso. Não, a gente nasce debaixo do pecado. Nossa natureza é pecaminosa, né? O amor, ele é uma decisão e ele é um treino. Igual você malha, tem um músculozão, olha aquele bração grande. Tem aquela barriga de tanquinho. Você ganhou isso daí dormindo e comendo? Não, você ganhou isso daí se exercitando, é ou não é? Enquanto um monte de gente está comendo, você está se exercitando. Por isso você tem aí esse músculo, né? Essa barriga sarada, essa barriga de tanquinho, né? Eu vou ter um dia também, porque eu já comecei a me inspirar e a fazer por onde, né? Se a gente não treinar, não adianta ficar orando e profetizando que não vai aparecer músculo. Não vai ter barriga de tanquinho se você não treinar, é ou não é? Da mesma forma, o amor, querido. Quer ter uma vida de amor?
E esse amor vai lançar fora o medo, esse amor vai te trazer paz, esse amor vai te trazer comunhão com Deus. Quer isso para você? Decida hoje. A primeira coisa é decidir. E a segunda coisa é começar a praticar hoje. E o que, que eu vou fazer, pastora? Ame as pessoas. Ame pessoas. Perdoe pessoas. Faça o bem para as pessoas. Elogie pessoas. A gente tem várias formas de amar, né? Várias formas de amar. Então, coloque amor para dentro de você. E o terceiro alicerce... Ah, e lembrando que essa questão do amor. O amor, ele precisa ser... Ele precisa acontecer em três níveis. Nunca se esqueça disso, querido. Nós precisamos amar a Deus acima de todas as coisas e precisamos amar o nosso próximo, como a nós mesmos. Isso significa que a gente precisa se amar também. Tem gente aí se doando, se acabando todos os dias, se sacrificando por todo mundo e você está aí morrendo. Não faça isso. Você precisa amar as pessoas com sabedoria. Amar o próximo como a você mesmo, né? Tem muita gente perdoando os outros, sendo bom com os outros, mas sendo ruim consigo mesmo, não cuidando da sua saúde, não tendo tempo para descansar, não tendo tempo para espairecer, para ter um momento para você respirar e viver e fazer o que você gosta. Tem pessoas que passam o dia inteiro, entra ano e saindo, só fazendo coisas para os outros e você não se dá... Não se permite fazer algo que você goste. Não se permite fazer um programa, ter um hobby, ter um lazer que você goste. E com isso, querido, você está desrespeitando esse mandamento, né? Deus poderia muito bem dizer assim, olha, o mandamento é me ame acima de todas as coisas, ponto. Mas Deus não fez isso. Deus diz assim, me ame acima de todas as coisas e ame você e ame o seu próximo da mesma forma. Então, esses três níveis de amor, nós precisamos aprender e colocar para dentro da nossa vida. Amar o nosso corpo, amar a nossa saúde, amar a nossa vida espiritual, amar a nossa vida intelectual, sabe? Ter um tempo para ler um livro, ter tempo para estudar, ter tempo para buscar, ter uma parte do nosso dinheiro para investir na gente. Quantas vezes a gente trabalha tanto, mas só para pagar conta. E a gente não se dá o luxo de investir em nós, de participar de um evento, de uma palestra, de um curso, de fazer uma faculdade. Pense sobre isso. O amor lança fora todo medo. E ele precisa se manifestar nesses três níveis. Ao Senhor, a você mesmo e ao teu próximo. Ok? E o terceiro antídoto aqui é sobre a questão da esperança. O terceiro alicerce é a esperança. Quem tem esperança não tem medo. Deixa eu ajeitar aqui meu cabelo. Para você não ficar prestando atenção no meu cabelo, não prestar atenção na palavra, né? Quem tem esperança não tem medo. O que é esperança? É você esperar algo bom. E quando a gente está esperando algo bom, a gente se alegra. E não há medo nisso, né? A esperança é algo maravilhoso de se sentir. E a Bíblia é cheia de versículos falando sobre esperança. Salmo 39:7 diz assim, o salmista fala, a minha esperança está em ti. Olha que coisa maravilhosa. Salmo 146:5, bem-aventurado aquele cuja esperança está em Deus. Jó 14:7, porque há esperança para a árvore que for cortada, e mesmo que o seu tronco se envelheça, ao cheiro das águas brotará. Aqui o Senhor está falando de esperança para aquele que está lá no fundo do poço, mas tem esperança para você, tem esperança, a glória da segunda casa pode ser maior, querido, há esperança para você, amém? Romanos 5 diz assim, também nos gloriamos na tribulação, porque ela produz paciência, e a paciência produz experiência, e a experiência produz a esperança, e a esperança não traz confusão, porque o amor de Deus está derramado em nossos corações. Então, põe esperança na tua vida, para de ficar reclamando, para de ficar esperando o pior. Ah, o Brasil está em crise, vai tudo pior. Não vai piorar não. Para nós que cremos no Senhor, que acreditamos nessa palavra, vai melhorar. Amém? A crise que você está enfrentando, transforme essa crise em algo bom, numa oportunidade para o teu crescimento, numa oportunidade para você ter experiências novas com o Senhor, numa oportunidade para você ser uma pessoa melhor, sabe?
deixe de lado aquela síndrome do Gabrielão, como eu digo, meu esposo fala também, né? Aquela questão de eu nasci assim, eu vou morrer assim. Não, você nasceu assim, mas você vai ser mudado, ser transformado de glória em glória. Essa é a promessa de Deus para as nossas vidas, né? Quando eu olho para trás, meu Deus, quanta bobagem já fiz, quão imatura já fui, né? E olho hoje assim, quanto o Senhor tem me ajudado, tem me capacitado, me dado sabedoria. Já estou pronta? Não, ainda tem muita coisa mais para aprender, mas eu já comemoro os meus avanços, já comemoro aquilo que eu já consegui, aquilo que eu já conquistei. E isso a esperança traz para a gente, isso a esperança traz para você. Amém? Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, tenha consciência de quem você é. Nós estamos falando aqui de como combater o medo. Primeira coisa, coloca esses antídotos, né? Fé, amor e esperança. E a segunda, tem consciência de quem você é. Você sabe quem você é de verdade? Olha só o que a Bíblia fala. Romanos 8, 15 e 16. Porque não recebeste o espírito de escravidão para outra vez estardes com medo, mas recebeste o espírito de adoção de filhos, pelo qual podemos clamar Abba Pai, ou Pai, meu Pai. O Espírito de Deus se une com o nosso espírito para afirmar que somos filhos de Deus. Você é filho de Deus, querido. Você é filha de Deus. Você é amada. Você é amado. Você é valioso, valiosa. Deus pagou um alto preço por você. Deus não te fez de qualquer jeito, Deus foi lá e te fez com amor, te fez perfeito, te fez para a perfeição, te fez para viver uma vida plena. Então, quer vencer o medo? Tenha consciência disso, de quem você é. Você é filho de Deus, você não foi feito para viver aí debaixo do jugo do diabo, debaixo do jugo e da escravidão do medo, do terror. Não, não, não. Isso não é para você. Isso é uma anormalidade e toda anormalidade precisa e merece ser tratada, né? Então, se algo está errado, vá lá e conserte. Se você não sabe consertar sozinho, vai e busque ajuda. Contanto que você não vai se acostumar com isso, porque isso não vem de Deus. Amém? Porque Deus não nos deu espírito de medo, né? Mais uma vez aqui, 2 Timóteo 1:7. Mas de fortaleza, de amor e de moderação. Foi isso que Deus colocou em você. Espírito de fortaleza, de poder, de força, de amor e de moderação, de equilíbrio, de domínio próprio. Olha que coisa tremenda. É isso que está à disposição para a sua vida. E o terceiro e último ponto. Creia que o medo pode ser dominado quando Cristo reina na nossa vida. Né? Coloque os antídotos, tenha consciência de quem você é. E terceiro, creia que o medo pode ser dominado quando Cristo reina na nossa vida. Gálatas capítulo 2, versículo 20 diz assim: já estou crucificado com Cristo e vivo não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que tenho, tenho no Filho de Deus, o qual me amou e se entregou por mim. Amém, querido? Você conseguiu entender essa palavra? Olha que palavra tremenda. Já estou crucificado com Cristo. E não vivo mais eu, mas Cristo vive em mim. Cristo vive em você. Você é o templo do Espírito Santo. E você pode sim vencer este medo, dominar este medo, ter sabedoria, estratégia, entendimento para trilhar um caminho, o caminho que Deus tem para você, que é um caminho de paz, um caminho de plenitude, um caminho de crescimento. Deus quer que você aproveite as oportunidades que Ele tem dado a você e que você decida nunca mais, nunca mais. O medo ele pode até chegar, mas ele vai chegar e ele vai ter que bater em retirada, porque você vai saber como combater. Você vai saber o que precisa ter na sua vida e você vai injetar na sua vida isso, né? Quando você está ruim de saúde, saúde física, você vai a um médico, você sai dali com uma receita, né? A receita da palavra de Deus hoje é fé, esperança e amor, né? Coloca isso em você. Eu tenho certeza que você vai melhorar. E mais uma vez eu falo, se a situação já saiu do controle, busque ajuda.
busque ajuda. Não tenha vergonha disso. Não, de forma alguma. Se for preciso, procure um psicólogo. Se for preciso, procure um psiquiatra. Procure um especialista nesse assunto, né? Vá ali em oração, peça a direção de Deus para procurar um bom profissional que possa lhe atender, que possa lhe ajudar, ok? Nem tudo é espiritual, gente, nem tudo. Às vezes a gente espiritualiza tudo, sabe? Às vezes é uma coisa normal. Às vezes você passou por uma situação, né? Por um assalto, enfim, por algum tipo de trauma. E, sabe, às vezes a gente que é crente, a gente quer ser super-herói. E nós não somos super-heróis, não. Nós somos humanos. Sabe, se você passou por uma situação dessa, por alguma coisa que trouxe um choque emocional para você, não fica, eu posso todas as coisas, Cristo me fortalece e não trata daquela situação. Você precisa tratar aquela situação para não ficar nada mal resolvido dentro de você. Sabe, quase 90%, presta bem atenção para esse dado, a gente já está terminando aqui. Quase 90% dos problemas das pessoas nas igrejas são de cunho financeiro e emocional. Sabe? Às vezes a gente pensa que orar, ler a Bíblia e jejuar resolve tudo. Não é bem assim. É algo primordial nas nossas vidas. Mas às vezes nós temos que cuidar das outras áreas. Deus é trino, né? Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo. Deus nos fez a sua imagem e semelhança. Olha só como isso é importante. Nós não somos Deus Pai, Filho e Espírito Santo, mas nós temos um corpo, uma alma e um espírito. Nós também somos trinos, ok? Esse chamam de tricotomia humana, corpo, alma e espírito. Se você tem um corpo, uma alma e um espírito, por que você só quer cuidar do seu espírito? Aí ora, lê a Bíblia, jejua, vai para o culto e acha que está tudo bem e está vivendo uma vida terrível. Muitas pessoas que estão nas igrejas estão vivendo uma vida medíocre, uma vida horrível, uma vida de tristeza, uma vida de tragédia, de frustrações. Você é três, nós somos, né? Corpo, alma e espírito. Temos que cuidar do espírito? Claro e evidente, isso é muito importante. Mas temos que cuidar também da nossa alma. O que é a nossa alma? São as nossas emoções. E tem muita gente convivendo com um emocional lá embaixo, um emocional terrível, cheio de ressentimento, cheio de decepção, cheio de miséria. E acha que ler a Bíblia e orar vai resolver. Não, você precisa tratar essa situação. Tratar. Inclusive, quando você orar, se expor ao Senhor. Ah, Senhor, me dá da tua unção. Se você está com raiva de alguém, Senhor, cura o meu coração, me ajuda a liberar perdão para essa pessoa, né? E tomar a decisão, né? Eu falei agora, me ajuda a liberar perdão. Tem muita gente esperando que Deus vai fazer alguma coisa do céu. Se você não decidir, Deus não tem como te ajudar. Deus pode te ajudar, te dar força, te dar coragem, mas a partir do momento que você tome uma decisão de perdoar alguém, né? Quantos atendimentos eu já fiz? E aí, meu filho? Você já perdoou a fulano, a fulana? Não, eu estou orando. Vai perdoar nunca desse jeito. Tome uma decisão. Pare de estar aí massacrando tuas emoções, massacrando teu coração, querido. Em nome de Jesus, faça isso por você. Não faça isso pelo outro. Existe uma lei chamada lei da semeadura. Quem faz, quem planta, colhe. Quem planta coisa ruim, vai colher coisa ruim. Quem planta coisa boa, vai colher coisa boa. Faça isso por você. Cuide do seu emocional e cuide do seu corpo físico também. Ok? Cuide da sua alimentação, cuide dos seus exercícios físicos para que você seja perfeito, para que você esteja saudável em todos os níveis, no seu espírito, na sua alma e no seu corpo, porque esse é o desejo de Deus para mim e para você. Amém? A gente vai para o intervalo agora, rapidinho. No próximo bloco, a gente volta orando pelos seus pedidos de oração, ok? Lendo as participações de hoje. Intervalo, volto já já.
Estamos de volta com você, o seu programa Abrindo a Bíblia, último bloco, e vamos aqui ler as participações, vamos orar juntos também, tá bom? Ana Cláudia pede oração pela vida espiritual, pela vida dos filhos e por porta de trabalho, por libertação do seu esposo Marcos Alexandre. Amém, Ana. Vamos orar. A Creuza Alves pede oração pela sua saúde, está enferma, e também por sua amiga, Olívia. Ok. A Cleonice de Manaus pede oração por salvação e libertação de seus filhos e por seu esposo, porta de emprego e saúde. A Socorro aqui de Manaus também pede oração por seu sobrinho Alex Figueiredo, que fez cirurgia na cabeça de um tumor maligno. Amém. Vamos orar pela recuperação dele, né? Socorro. A Jeane, ela é católica, está assistindo o programa. Que maravilha, Jeane, viu? Que bom ter a sua companhia. E ela pede oração por sua mãe, Maria de Nazaré, pela área da saúde, pela saúde da sua mãe e também pela libertação e salvação da família. Amém, querida. Nós vamos orar sim. Francimara Xavier pede oração pelo casamento, por restauração do seu casamento, para que o Senhor venha repreender todas as obras das trevas em nome de Jesus. Ok, Francimara, vamos orar. E temos também aqui um pedido de oração na fanpage. Aliás, tem dois já. Um aqui eu acredito que foi feito pela própria pastora Raquel. Estela pede oração pela irmã Vita, que está internada há quase um mês. Nós vamos orar sim. E a William Neide pede oração por toda a família. Falou que o programa de hoje está muito lindo. Amém, William Neide. Vamos orar ao Senhor? Pai, eu te apresento agora. Senhor, nós oramos como igreja em concordância para que o teu braço se mova em favor dos teus filhos, Senhor. Pai, cada pedido de oração aqui, por libertação, por restauração, por salvação, Senhor, em nome de Jesus, a Ana Cláudia, Senhor, a Cleonice, a Socorro, a Creuza, a Jeane, Senhor, que pede pela sua mãe, Maria de Nazaré, pela saúde da sua mãe, Senhor, pela libertação e salvação da sua família. Nós entramos em concordância, Pai. Senhor, a Francimara, que está pedindo oração aqui pela restauração do seu casamento, intervém nessa situação. Pai, eu te apresento também a irmã Vita, que está internada há quase um mês. Visita a tua serva onde quer que ela esteja agora e toca, Senhor, levanta ela deste leito. Que o teu nome seja glorificado, Pai. A William Neide também, que pede oração pela sua família. Eu te apresento a família da tua filha, Senhor. E eu te apresento agora, Senhor, todas as pessoas que assistiram o programa de hoje, Senhor, que estão vivendo por momentos difíceis em relação a medo, em relação a pavor, em relação a síndrome, Senhor, em relação a problemas, Pai amado, de medo, de terror, problemas psicológicos. Visita os teus filhos, Senhor, guarda a mente e o coração, Pai, na autoridade do nome de Jesus. Senhor, concede, aumenta a fé dos teus filhos, que possamos viver uma vida amando os outros, amando as pessoas e tendo esperança e vivendo de forma prática a tua palavra. Na autoridade do nome de Jesus é o que eu te peço, Senhor, e desde já te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Que o Senhor te abençoe poderosamente. Acredite que é possível. Acredite que é possível e viva a palavra de Deus. Você vai ver mudanças tremendas na sua vida e também na sua família. Muito obrigada pela sua companhia. Até o próximo programa, se Deus quiser. A paz do Senhor.